Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Então, oi, pessoal! Gente, a gente tá aqui no nosso primeiro vlog. E chegou a festa junina! Daqui a pouco a gente vai se vestir de caipira. A gente já chamou os nossos amigos. Então, olha aquela árvore que bonita. A gente vai pendurar os outros doces e vou até colocar um galho. Aqui nos galhos, e quando queimar o pezinho da árvore, a árvore vai cair só que pra fora do fogo. Aí a gente tem que pegar os nossos doces. Primeiro a gente vai fazer a fogueira e vai pôr aqui. Vamos ver se elas vão conseguir amarrar. Eu sei fazer nó. Eu vou fazer nó, tá? Isso, tem que amarrar. Nó também. A gente vai pôr esse galho aqui lá na fogueira. Quando ele queimar, ele vai cair pro lado. E aí as crianças vão pegar os doces que elas quiserem, né? E tem um pirulito desse, só que gigante. Tem pirulito. Deixa eu mostrar. Cadê? Aqui, Gigante. ó, pirulito gigante. Não Tá sei se dá pra penduradinho ver. ali. Aqui, ó. Minha avó tá amarrando um. Tem pipoca, tem bala, tem esse outro pirulito. Que são pequenos. Tem bala de goma. Ai, gente, o que eu tô fazendo aqui? Tem pé de moleque ali Pé também. de moleque. Que eu nunca comi. Depois vou experimentar. Isso. Aqui, mas você põe aqui, ó. Deixa eu colocar ele aqui. E a vovó tá ajudando com o vovô. Isso. E daqui a pouco a gente volta, né, meninas? Com a fogueira lá fora, arrumando lá fora, né? E você vestida de caipira. Caipira maquiada. Isso. Vou colocar o fogo aqui. Aqui a rua já está cheia de fogueiras, que é tradição acender a fogueira com a lenha de São João, dia 23 de junho. Lá do outro lado ali também já tem fogueiras. Do outro lado da rua, ó. Aqui na frente. Melissa, café com leite. E ali assim também, ó. Café com leite. E pra lá também. Uma fogueira na frente de cada casa. Vou colocar mais um aqui pra pegar o fogo, pegar o fogo mais rápido. Nossa amiga Maria Júlia. Nossa amiguinha Maria Júlia. E eles estão. E elas estão falando ali pelo telefone com a Heloísa. Ô, tosse! Para o tosse! Estão gripadas. Estamos todas gripadas. Cuidado, Melissa. Cuidado, Miguel. Eu também tô E aqui as comidas. Pipoca doce, pipoca salgada, pudim, paçoca, caldo, canjica e o caldo aqui. Só que tá escuro, não dá pra ver direito. Tá quase, ó, tá mexendo, ó. Tá mexendo, tá mexendo. Sai de perto, mãe. Vai cair. Cuidado. 2, 3, Ah, vai cair. Vai cair. Isso tem que esperar, viu? Não pode correr logo, não não. vai correr não, viu? As meninas, Tá caindo. essas meninas aí pra não sair correndo. Ah, vai cair. Espera, calma aí. 1, 2, Tá em câmera lenta. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó. Aê, pronto, agora. Não vai sair não. Não, deixa aí, deixa. Já pode pegar aqui mesmo.
Pode vir, crianças. Aqui, neném, ó. Ó, caída, tem uma caída aqui no chão, neném, ó. Aqui, ó. Tá muito amarrado. Eu quero muito grande. Aqui, ó. Tá amarrado. Eu queria o grande. Eu não tô conseguindo. Torra, Isabela. Ó, tem um pé de moleque ali embaixo, ó. Aqui, ó, Rafa, ninguém viu. Ó, Eu não tô conseguindo tirar. peraí. Ai, Júlia, olha. Ó, pega a tesoura lá, mãe.